Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, tá, gente? Vídeo novo no canal. E no vídeo de hoje, tá, gente? Eu vou ensinar a vocês um bolo de fubá com goiabada, tá? Muito top, gente, sério. Com ingredientes, tá? Que praticamente você tem em casa, né? Eu acho que o mais difícil que você talvez não tenha é a goiabada, mas enfim. Eu já ensinei aqui no canal, tá? O bolo de fubá, de liquidificador, fofinho também. Mas hoje eu vou estar ensinando a vocês de fubá com goiabada, tá bom? Mas antes de tudo, tá? Clica no gostei, se inscreve no canal que ainda não for inscrito, tá? Ativem o sininho de notificações, porque toda vez que eu for publicar algum vídeo, o YouTube vai mandar notificação pra vocês, tá bom? E bora pra mais um vídeo. Bom, gente, pra fazer o bolo de fubá com goiabada, tá? A gente vai precisar colocar no liquidificador, tá? 3 ovos. Meio copo, tá, gente? Ou xícara de óleo. Ó, gente, é meia xícara, tá? Não precisa ser muito cheia, não, para o bolo não ficar encharcado. Então, aí eu vou colocar aqui dentro. Vou adicionar, tá? Uma xícara de açúcar. Vou colocar só uma, tá, gente? Para o bolo não ficar enjoativo, porque já vai a goiabada. Uma xícara de açúcar. Iremos adicionar agora uma xícara, tá? De trigo. O meu eu vou colocar com fermento, tá? Mas se você não tiver, você pode estar adicionando o trigo sem fermento e colocar uma colher de fermento, tá bom? Vou estar adicionando, gente, uma xícara de fubá, tá? Eu tô usando esse da Maratá. Ó, esse flocão da Maratá, mas vocês podem estar usando aquela fininha, tá? Ela não é, ó, aqueles flocos muito grosso e também não é tão fino, tá bom? Então, vou adicionar uma xícara. Ó, uma xícara. E agora, gente, vou estar adicionando uma xícara de leite, tá? E agora eu vou levar tudo pra bater. Se ficar difícil pra bater, tá, gente? A gente desliga e vai dar uma mexida, tá? Pra ficar mais fácil, ó, de bater, porque aqui do lado tá grudando o trigo e a fubá. Agora vamos colocar tudo pra bater novamente. Pronto, gente, batemos, tá? E agora vamos untar, tá? A nossa forma ou panela de alumínio. Pronto, gente, untei eu com margarina e trigo. Eu tô usando essa panela de alumínio. Pode usar, sim, panela de alumínio, tá? Que seja toda alumínio se você não tiver forma, tá bom? Então, agora, tá, gente? A gente vai colocar um pouco da nossa massa. Ó, colocamos. Aqui, gente, eu tenho doce de goiabada. Eu vou cortar só um pedaço. E aí, a gente vai cortar, tá? Em cubinho. Você corta do tamanho que você quiser, tá? Então, aí é só cortar, ó. Não precisa ser muito grande, também nem muito pequeno. Pode cortar em cubinho, redondo, tá? Não vai ter nenhum problema. Como a região aqui tá um pouco quente, tá? Pra fria, né? Digamos assim. A minha goiabada, ela não tá muito consistente. Pronto, gente. Parti um pouco da goiabada, tá? Ó, tem de vários tamanhos. Não precisa ser bonitinho, desde que fique assim cortadinho. E aí, a gente vai pegar a nossa massa. E vamos, gente, começar a jogar, tá? Essas goiabadas, tá? Aqui dentro, ó. Não joga com muita força pra ela não ficar muito no fundo. Porque ela vai afundar, né? De qualquer forma, ela vai dar uma leve afundada. Então, não joga com muita força. E aí, tá? Você coloca a quantidade, tá? Que você quiser. Vou colocar só esses pedaços mesmo que eu cortei. Aí agora, gente, que a gente jogou a goiabada aqui, tá? A gente vai jogar mais, toda a massa, tá? Por cima, o resto da massa. Se você quiser fazer várias camadas, você pode estar fazendo, mas eu vou fazer assim mesmo, ó, coube aqui dentro. Acho que não vai transbordar, né? Pronto, colocou aí dentro. Agora a gente vai levar o fogo pré-aquecido, tá? 180 graus, até o bolo
fica douradinho, ou no momento que você coloca uma faca ou um palito e ele é limpo, tá? Não sai com pedaços de bolo. Gente, o bolo saiu, tá? Já deu uma leve esfriada, ainda tá um pouquinho quente. E ó, tem que ser no fogo baixo, tá, gente? Não queima, ó. O meu eu deixei um pouco alto, tá? Porque eu pensei que tava 180, mas quando eu fui ver ele tava muito alto. Então, ele ainda tava cru por dentro, né? A lateral tinha assado, mas por dentro ainda tava cru. Por isso que ele ainda deu uma leve dourada. Ele não queimou, tá? Mas ele ficou bem dourado, né? Então, eu baixei o fogo, né? E deixei ele assar, ó. Ele tá assadinho. Ele tá bem fofinho, mas como assou muito mais assim, né? Então, a casquinha do lado de fora ficou mais sequinha, né? Mas ele tá muito fofo, ó. E agora eu vou desenformar, tá? Pra mostrar a vocês. Ó, gente. Estão vendo que no fundo ficou cheio de goiabada, tá vendo? Vocês podem deixar assim, ó, né? Já aqui embaixo ficou dourado. E aqui mostra, porque tá muito fofo, tá vendo? Ó. Fica bem fofo, ó. Esse lado mesmo, mostra, ó. E as goiabadas, ó. Tá vendo? Aí por cima, se você quiser, tá? Passar goiabada ou algum brigadeiro, pode colocar. Mas como já tem goiabada dentro, então eu não vou colocar, não. Eu vou coisar aqui e vou abrir pra vocês, ó. Mostrar pra vocês, tá aqui, tá bem fofinho mesmo. Eu acho que eu cortei grande demais, né, gente? Mas tudo bem. Ó. Observe que ainda tá quente, né? Deu uma leve esfriada, como eu havia falado. Gente, ó, coloquei aqui no prato. Podem ver, ó, gente, que ele tá bem fofinho, ó. Aqui dentro, ó, não tá aquele bolo. Tá vendo? Ó. Gente, esse bolo é uma delícia, sério. Mistura do bolo de fubá. Eu já fiz esse bolo de fubá aqui no canal, que foi até um sucesso, né? Muita gente amou. E agora estou fazendo de goiabada, que é uma verdadeira perdição, gente. É muito gostoso. Fácil, vocês não vão se arrepender. Tá muito fofo. Muito simples, né, de fazer, que é de liquidificador. Não leva muito tempo, nem dá muito trabalho. E se vocês fizerem, tá, me marquem lá no Instagram, que eu vou amar repostar. Me desculpem estar falando de boca cheia, gente, é porque tá muito bom. E também não tô aguentando porque tá quente. Mas tá muito bom, gente, façam. Bom, meus amores, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá? Um super beijo e até o próximo vídeo. Fui!